vereadora Marta, nossa secretária, irá fazer a verificação de quórum. Verificação de quórum. Vereadora Edmar Pozobon, em viagem autorizada. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em viagem autorizada. Vereadora doutora Deire Silva, em plenário. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, representando a casa. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badic, em viagem autorizada. Vereador Marcelo Bisonho, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Ovidio Maier. Vereador Paulo Ayrton Denardim, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Dr. Tavores, em plenário. Vereador Coronel Vargas. Vereador Werner Hempel, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Discussão e votação de atas. Ata número 20/2016, da sessão plenária ordinária do 3/5/2016. E ata 025/16, da sessão plenária ordinária do dia 24/5/2016. Atas enviadas aos gabinetes via correio eletrônico no dia 13/6/2016, às 15h30. Em discussão, as atas. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Os que discordam, manifestam. Aprovada. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. A Caixa Econômica, através do ofício número 1116, notifica sobre créditos e recursos financeiros sob bloqueio de 24 de abril de 2016, no valor de R$ 24.499, nas contas vinculadas do termo de contrato de repasse número 218.815.56. Poder Executivo celebra convênio entre os municípios ou entre o município e as entidades de Santa Maria. Poder Executivo, através do Decreto Executivo número 40, suplementa a dotação orçamentária no montante de R$ 2.706.260. Poder Executivo, através do Decreto Executivo número 42, altera o Decreto Executivo 21 de 2016, de 18 de março de 2016, que dispõe sobre a programação financeira do Poder Executivo e atualiza seus anexos. Resposta aos ofícios dos vereadores. O Poder Executivo responde os ofícios dos vereadores Edmar Pozobon, vereador doutora Deire Silva, João Chaves, João Caos, vereador Jorge Trindade, Luiz Carlos Forte, vereador Marcelo Bisonho, Marta Zanella, Paulo Denardim e doutor Tavores. Requerimentos de vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal e dos seguintes vereadores. Vereador Edmar Pozobon, vereador doutor Tavores Fernandes, vereador doutora Deire Silva, vereador Isaías Romero, vereador Jorge Trindade, vereador Manuel Badic, vereador Marcelo Bisonho, vereador Ovidio Maier, vereador pastor João Chaves. Proposições recebidas. Projeto de lei 8395, de autoria do Executivo, altera o dispositivo da Lei Municipal 4.745, de 5 de janeiro de 2004, que dispõe sobre o plano de carreira de servidores públicos municipais e da outras providências, alterada pela Lei Municipal 5525, de 27 de setembro de 2011. Relatórios de viagens. Vereadores Jorge Trindade, Marcelo Zap, Pizonho e João Caos e o servidor Oneide Barcianello, destino a Porto Alegre, saída dia 29 de maio, retorno dia 31 de maio, cumpriram agendas com o diretor técnico da Corsã, engenheiro Antônio Gomes, e secretarias do Estado, Habitação e na Saúde Estadual. Relatórios à disposição na Casa Legislativa. Vereadores Coronel Vargas e vereador Tavores Fernandes e o Oneide Parcenelo, servidor, destino Porto Alegre, Novo Hamburgo, no dia 6 de junho e retorno dia 7 de junho, cumprindo agenda do Departamento de Segurança e Execução Penal, Secretaria de Segurança Pública, Mobilidade Urbana, na Assembleia Legislativa e os relatórios e comprovantes à disposição na Diretoria Legislativa. Os informes da Secretaria já estão terminados. Nós vamos interromper a sessão para o uso da tribuna livre. A entidade Associação dos Familiares de Vítimas e Sobreviventes da Tragédia da Quês.
O assunto é trabalho desenvolvido nos 3 anos após a tragédia. O orador é o senhor presidente Sérgio da Silva, que irá usar o tempo pelo tempo regimental de até 15 minutos. Primeiramente, boa tarde a todos. Me desculpe as minhas palavras que não são muito coerentes, de repente, no ambiente de vocês. Eu não estou acostumado a esse ambiente. Me desculpe. Presidente, eu vou fazer essa locução e daqui a pouco vou deixar um vídeo correndo para fechar os 15 minutos. Tá bom? Obrigado. Boa tarde, senhores vereadores. Senhores vereadores e o restante do pessoal presente, familiares e outras entidades. O motivo que levou à criação da Associação dos Familiares das Vítimas da Boate Kiss. A associação foi criada com o objetivo de colher familiares de vítimas e sobreviventes. A associação não tem fins lucrativos, se mantém através de doações de alguns familiares. O motivo da atuação não se dá por entretenimento ou corporativismo, e sim para organizar e amparar as pessoas. Hoje, encontra-se no prédio da antiga reitoria. Infelizmente, alguns iluminados acham que a associação foi criada para aparecer na mídia ou fazer parte de uma politicagem, além dessa tragédia de uma proporção descomunal, que destruiu muitas famílias. E nós temos que lidar com esse tipo de gente falando isso. Então, é muito complicado para quem perdeu um filho. Então, para quem tem uma perda dessa, eu acho que deve saber, deve entender muito bem. A atuação da associação nos últimos anos com a justiça. A associação acompanha a parte crime e civil da Boate Kiss. Cobra das autoridades municipais, estaduais e federais. Então, tenta entender, pessoal, ninguém aqui, a associação, não cria fatos, não cria história, a associação não é a polícia, a associação ela não fiscaliza, ela não verifica, ela não vai ver onde está o erro. Então, o que a gente tem é que, de fato, de que a polícia criou essas informações. Tá? E outra coisa, naquele momento, uma coisa bem interessante, muitas pessoas falam que a gente é contra a prefeita, é contra Santa Maria, é contra a cidade. Não, a gente não é contra nada, a gente só está cobrando os nossos direitos como cidadãos e como familiares. É cobrar a resposta dessa história toda. E vocês podem perceber que nós não vamos atrás de prefeitura, nós vamos atrás do Estado, do governo, do governo municipal, do governo estadual, do governo federal. Ninguém aqui, em momento nenhum, disse que só uma instituição estivesse errada, que seria o município. Não, todas estão erradas. E nós vamos cobrar, doa quem doer, até quando pudermos fazer isso aí. Então, como eu estava falando, a associação ela cobra das autoridades municipais, estaduais e federais a responsabilização de todos os envolvidos nessa tragédia. Infelizmente, o corporativismo, a politicagem, insiste em dificultar a nossa luta, que não é incriminar a todos, mas sim apenas saber a verdade. Porque a maioria dos envolvidos foram retirados do processo sumariamente. Vocês têm que entender uma coisa, que o pessoal fala muito em política, mas eu duvido se vocês viram em algum caixão de algum familiar escrito lá, PSDB, PMDB, PQT, P, o raio que parta. Alguém viu? Eu não vi. Então, a gente tem que tirar essa palhaçada, a gente tem que voltar no sentido de valorizar a vida e proteger a sociedade. Isso que é a nossa responsabilidade, dessa casa e de todo cidadão. Atuação da associação e ações sociais. No mês de fevereiro de 2013, a Prefeitura de Santa Maria tentou repassar para a associação a doações de alimentos que estavam no CDM. Todo mundo sabe onde é o CDM aqui de Santa Maria, onde vieram várias doações naquele momento, e eles quiseram repassar para a gente esses alimentos. O que aconteceu? Quando eu fui assumir esses alimentos estavam estragados, uma grande maioria estragada. A vigilância sanitária foi lá, fez um levantamento, tinha rato, tinha tudo. Aí criou-se uma crise com isso, mas isso não foi culpa nossa, nós estávamos sofrendo, a gente queria que alguém cuidasse da gente.
Quando você sofre, tu não quer sair correndo atrás de problemas dos outros, você quer que alguém te abrace e te leve. E o que acontecia ali? Naquele momento, nós recebemos aquele material. Criou-se toda aquela crise. O que, que nós fizemos com aquele material? Pegamos aquele material que... a parte de alimentos, tinha arroz, feijão, esses muitos estragaram. Nós pedimos apoio a uma empresa de transporte, juntamos aqueles materiais que sobraram, que papel higiênico, água potável, etc., e doamos para 12 entidades em Santa Maria, ninguém sabe disso. Então, além da gente sofrer, além da gente tentar entender tudo, a gente ainda está tentando fazer uma ação social, que foi entregar para essas entidades, quiserem lá pegar os documentos da associação, Lar da Vovozinha, Lar de Miriam, então essas entidades, naquele período muito calor, receberam toda aquela água que estava ainda em condições de ser para beber e outros materiais foram doados para essas entidades. Outra coisa que nós fizemos na associação, essa crise da medicação, dos remédios. Todas as instituições, município, governo do estado, governo municipal, governo do estado, governo federal, assinaram um documento lá em 23 de fevereiro de 2013 para que desse assistência a essas familiares, esses sobreviventes. Aí o que acontece? Sempre aquela mesma crise, não recebe medicação. Então, o que a associação fez? Eu e o senhor Flávio Silva fomos a cada farmácia em Santa Maria e pedimos a elas que elas dessem um desconto ou doassem a medicação. É complicado doar a medicação, mas pelo menos o desconto poderia dar. E o que aconteceu? O que aconteceu é que a farmácia São João, que é uma farmácia aqui que todo santamariense conhece, ela prontificou atender essas famílias. Claro que ela não atende 800 famílias. Não é isso, não é 800 pessoas. Ela atende aquelas pessoas que foram procurar. Então, hoje em dia, nós temos em atendimento e em doação de medicação pela farmácia São João, tem uma base de 37 famílias. E esse prazo se termina agora em agosto. Esses familiares vão ter que procurar outro meio de receber essa medicação. Queremos agradecer o empenho da maior parte dos vereadores dessa casa no apoio aos familiares. A associação, no entanto, entende que esse legislativo não soldou totalmente sua dívida conosco. Quando os familiares, em 2013, apoiados por vários segmentos da sociedade, ocuparam por dias o plenário desta Câmara, foi um gesto de indignação, porque entendemos que, naquele momento, a CPI que está lá instalada para investigar as causas das tragédias, formada por vereadores da base de apoio do governo, não estava fazendo seu esforço realmente sério para apontar os desmandos que levaram que a boate funcionasse do jeito que funcionava, culminando na tragédia. Nós, familiares, eu já falei anteriormente, nós, familiares, não criamos fato nem prova, só pedimos resposta, nós não queremos incriminar ninguém, nós só queremos que as pessoas respondam pelos atos delas. Porque, até hoje, quem se sentiu injustiçado por ter sido citado no processo da Boate 15 não foi retirado. O Ministério Público pegou e retirou todo mundo do processo. Alguém, vou citar um vereador, por gentileza, Jorgão, que eu conheço mais pelo nome, o senhor viu alguém entrar com processo contra o Estado? Não, certo seria isso, né? Eu fui injuriado, eu fui difamado. O que eu faço? Eu entro contra o Estado, quando o Estado disse que eu estou errado, né? O senhor viu alguém entrar? Então tem alguma coisa errada. Quer dizer, ninguém entrou, todo mundo que saiu do processo ficou quietinho. Tudo bem, de dignidade e ética nem todo mundo tem, tudo bem. Portanto, é preciso usar da sinceridade com os senhores. Muitos daqui nos tratam bem, são solidários conosco. Nós os apoiam em diversas formas, tem muitos aqui que nos apoiam. Mas quando a essência da política do Poder Legislativo, que é fiscalizar o Executivo, tomar iniciativas para punir os desmandos dos demais poderes, nós, da associação, entendemos que esta casa, que essa legislatura que se encerra no final do ano, falhou. Essa casa... vereadora, por gentileza, vereadora, a senhora vai me dar atenção? Por gentileza, deixa ela escutar o que eu estou falando. A senhora mesmo, eu estou conversando e estou falando somente com as familiares, mas toda a sociedade santamarense. Então, essa casa, ela perdeu muita credibilidade naquele momento. Eu acho que não era essa a intenção dos familiares fazer isso, se juntar com os,
com os grupos sociais para entrar nessa casa e pedir uma providência. Então, essa casa ficou devendo à Sociedade de Santa Maria e à associação, que essa associação, a gente fala, né? Vocês podem analisar, tem quase 10% de uma cidade dessa. Vocês já pensaram nisso? Essa é a quantidade de gente envolvida. Multiplica esses 242, mais, soma mais 800 sobreviventes e multiplica por 4 pessoas na família. Quanto que dá isso aí? Então, esse ato dessa CPI, infelizmente, fragilizou muito o poder legislativo. Então, como está terminando o tempo de vocês, eu acho que seria o momento de vocês darem uma resposta para a gente, para toda a sociedade de Santa Maria, para a associação. Infelizmente, o que percebemos na prática, na forma mais durável possível, é que a política tem muitos lados. Quando os governantes não têm maioria parlamentar, ele pode ser derrubado, certo, nosso vereador? Mas quando esse governo tem a maioria do poder, ele apoia. Por mais que seja a situação constrangedora, a desgraça que acontece por baixo das barbas desse governo, ele consegue ser politicamente. Eu duvido se tivesse outro político, eu não tenho nenhum partido político, mas se tivesse outro partido político, a coisa tinha sido diferente. O pessoal tinha tirado, me desculpe, o prefeito, toda a administração, no pau, na paulada, unia empresários, políticos, e iam dar um jeito nisso. Mas, como era outro grupo, o pessoal baixou a cabeça. Contudo, nós queremos deixar aqui registrado, nós temos convicção de que a responsabilidade pelas 240 mortes e centenas de feridos da tragédia passam, sim, por irresponsabilidades políticas, administrativas. Nós vamos lutar até o fim para que a justiça seja feita e que não somente os donos da boate e os músicos sejam punidos. Nós queremos que os gestores irresponsáveis, seja na prefeitura, no corpo de bombeiro, no Ministério Público, onde que estejam, eles têm que ser apontados. Nós não estamos dizendo que prefeitura é responsável. Todos são responsáveis. Todo o sistema é pago para isso. Essa casa é paga para isso. O bombeiro é pago para isso, com os impostos do cidadão. A prefeitura é paga para funcionar. Nós não nos calaremos. Infelizmente, o Ministério Público, através de alguns dos seus promotores, que no início de tudo disseram que estariam sempre ao nosso lado, não cumpriram a promessa. E hoje, ao serem criticados, se volta contra alguns familiares, como eu estou sendo processado, o Flávio Silva está sendo processado, a dona Marta está sendo processada, até um pai de São Paulo sendo processado por criticar o ato do poder público. Acho que o poder público perdeu a noção. Ele que tem que nos dar a resposta, né? Nós que temos que dar a resposta a ele. Mas tudo bem, quando terminar esse processo, se Deus quiser, eu irei processar eles também. Eles acham que nós, nos processar e nos prender vai fazer nos calar. Pois é a maior perda que nós já tivemos. Nós já perdemos nosso filho, não tem coisa pior que perder um filho. O resto é detalhe. Que foi perder nosso filho por causa do corporativismo, a falta de ética, a politicagem por parte das pessoas que juraram diante de Deus e da Constituição defender a segurança, interesse da sociedade quando assumiram. Qualquer cargo político, qualquer ato que a gente seja professor, médico, político, seja, a gente tem um juramento, não tem? Vou dar o que? A minha vida, o bombeiro, o policial, né? Dar a vida lá pelo cidadão. Então, esses juramentos, eu acho que foram jogados fora. Tem que pessoas têm que repensar quais são as suas funções. Já falamos diversas vezes, e vamos reiterar. A Prefeitura de Santa Maria cometeu irregularidades que permitiram que a boate continuasse funcionando. O Ministério Público, através da sua promotoria, falhou a não ser mais rigoroso com a KIS. Permitiu que ela continuasse aberta, culminou com a tragédia que levou a vida das pessoas que amamos. Em uma determinada reunião com o promotor, pedimos que o administrador da cidade não fosse retirado do processo. E ele disse, se for desse jeito, vocês vão querer incluir até o governador. Isso é uma palavra que o promotor fala? Que inclua até a mãe dele. Quanto mais o governador, a presidente, seja quem for. Nós estamos falando de vida, né, de cachorro, né, de bicho. Então, que se tivesse de incluir a presidente Dilma, seja lá o raio que parte que fosse, teria que incluir. Então, essa foi a palavra deles. E nós falamos, quem inclua o governador, o presidente, seja quem for. Nós estamos falando de gente, nós não estamos falando de mais uma eleição, nós não estamos falando de bens materiais, nós estamos falando de gente, só isso.
Infelizmente, o que poderia ter sido uma forma de colocar ao público os erros e buscar solucioná-los, o que temos observado é que parece que é uma tentativa de proteger mutuamente. Claro, quando começa a apertar a porca, né? Aí um pula daqui, outro pula dali, sobra para quem não tem nada a ver. Portanto, voltamos a afirmar, não vamos nos calar nem ficar parados. Podem tentar nos calar de todas as formas, nos processando, ameaçando, nos prendendo, como tem feito com um promotor dessa cidade, mas nós não vamos acovardar. Infelizmente, a gente tem que ouvir um promotor dessa cidade processar uma mãe, o promotor e o filho pediu à mãe R$5.000 de indenização de danos morais, e ainda, de R$5.000 de danos morais, e ainda ela tem que falar na mídia e se defender. É complicado, mas tudo bem. Ao finalizar, quero dizer que pense essa crítica ao Legislativo. Nós entendemos que esta casa é do povo, e aqui é que nós temos espaço para trazer nossas angústias e satisfação. Sendo assim, nós agradecemos o espaço concedido por esse Poder Legislativo e, ao mesmo tempo, deixar uma sugestão. Acho que vocês poderiam tomar uma providência, né? Não quero que no... Eu pense bem em vocês no futuro. Pô, meu pai participou, meu pai era vereador. Ah, meu avô era vereador, o meu tio era vereador. Então, o que aconteceu nessa história toda? Se calaram. Eu acho que vai ser bem feio para vocês, né? E isso a história vai contar. Ainda há tempo de conhecer e resgatar essa dívida com os familiares e buscar resposta para irregularidades que foram apontadas pela Polícia Civil, pelos depoimentos na CPI e que foram ignorados no relatório apresentado. Seria uma forma de resgatar a tão desgastada imagem dos políticos em geral. A grande realidade, o tempo e a história trarão a verdade à tona. Seus filhos, seus netos terão que dar essa resposta. Porque seus filhos vão dizer isso, seus netos vão perguntar, o que meu pai fez? Meu pai era vereador, qual a providência que ele tomou na época? Esperamos que vossas famílias não tenham que, em um futuro próximo, ter que recolher os corpos de seus familiares dentro do local de entretenimento. Porque, quando a gente fala em entretenimento aqui, em espaço, aí todo mundo fala, porque um está fazendo uma garagem onde entra duas, três pessoas. Pessoal, pelo amor de Deus, não vamos comparar uma garagem um determinado onde entra 3, 4 pessoas durante o dia, num local que entra 300 pessoas e 400. Pô, pelo amor de Deus, e tem boate em Santa Maria acontecendo a mesma coisa. Quando que vocês vão tomar providência? Vão esperar queimar tudo de novo, matar mais gente, para todo mundo se esconder de novo? Então, vamos tomar uma providência. Eu vejo o Coronel Vargas ali, né, indo nas vilas, indo não sei de onde. Vai aqui, ó, tem a... Como é que é essa boate aqui? É uma boate aqui na Valandra, aqui, esqueci o nome dela. Está lotada de molecada lá. Um buraco, fecharam tudo, onde era um sobrado para viver duas famílias, 4, 8 pessoas, tem lá 400 na porta para entrar. Vamos fazer essa cidade uma cidade melhor, uma cidade mais segura, só isso. O meu filho, nossos filhos não voltam mais, mas nós podemos fazer com que essa cidade ela melhore mais. Foque nisso aí, pô. Essa cidade deveria estar dando exemplo de segurança, de educação, de espaço para jovem. O que falta? Está na mão de vocês. Você não espera que o prefeito lá, com várias informações que ele tem, várias atividades, ele descer e resolver alguma coisa? Não vai, vocês sabem disso. Então, vocês podem fazer essa cidade uma cidade mais segura, melhor. E está na cara da gente, não precisa ir longe, nessas boates aqui em Santa Maria. Continua a mesma coisa, os buracos. É um confinamento, é como se fosse criar boi, alimentar aquela cambada de boi, o empresário chegar e ganhar aquele dinheiro e, tá, vai embora. Então, vamos investir nisso aí. Pessoal, me desculpe o desabafo, obrigado mais uma vez. Eu só quero passar um vídeo, não sei se eu tenho tempo. Já passou o tempo, mas a gente deixou de concluir. Dá para passar o vídeo? Pode. Então, me desculpe eu ultrapassar, que é o sentimento, e se vocês estivessem passando por isso, vocês estariam na mesma situação. Espero que ilumine a cabeça de cada um, né, que cada um tome uma... Sei lá, tenta melhorar essa cidade. Obrigado, Sérgio, pela usar a tribuna. Então, nós vamos concluir o espaço com um vídeo. Pessoal, boa tarde. Obrigado. Hein?
Nós vamos reabrir a sessão, entrando na hora do dia. Discussão única e votação. A redação final da PL 8378, de autoria do vereador João Caos, que institui o dia do assessor parlamentar no município de Santa Maria e dá outras providências. Em discussão. Não havendo quem queira discutir em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestem. Aprovada a redação final do projeto de lei. Moção 4065, de autoria da vereadora Sana Rebelato. Requer o envio de moção de congratulações ao senhor doutor Oscar Carlesso, cônsul honorário da Itália em Santa Maria, por ser distinguido personalidade e destaque da cultura italiana pelo consulado da Itália em Porto Alegre. Em discussão. Vereadora Sandra, autora da moção, irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, caras colegas vereadoras, caros colegas vereadores, público que nos assiste. Venho a essa tribuna solicitar a aprovação desta Casa Legislativa de uma moção de congratulações ao senhor Oscar Carlesso, cônsul honorário da Itália em Santa Maria, por homenagem recebida com destaque regional da 4ª Colônia Italiana do Rio Grande do Sul. Em evento realizado na capital do Estado, no último dia 2 de junho, o cônsul honorário da Itália em Santa Maria, Dr. Oscar Carlesso, foi, dentre outros homenageados, distinguido como personalidade destaque da divulgação da cultura italiana no Rio Grande do Sul e, em especial, da região da abrangência da 4ª Colônia Italiana de Santa Maria. Eu gostaria de fazer um breve histórico sobre o porquê desta festa nacional da Itália e que foi homenageado o nosso Oscar Carlesso. No final da Segunda Guerra Mundial, com a queda do governo fascista de Benito Mussolini, que era primeiro-ministro da monarquia, e o referendo realizado em 1946, o reino de Itália foi sucedido pela atual República Italiana. Em 2 de junho de 1946, os italianos, e pela primeira vez as italianas, foram chamados a um referendo para decidir se a Itália permaneceria uma monarquia ou se essa deveria ser substituída por uma república. A república obteve 54% dos votos, ainda que muitas críticas fossem feitas sobre a legalidade do referendo. O presidente do Conselho em Exercício, Alcide de Gasperi, nomeou-se chefe de Estado, ele mesmo, mesmo antes que o corte da cassação tivesse, de fato, tomado reconhecimento do resultado definitivo do referendo. O herdeiro do trono, Humberto II, abandonou a Itália, assim como havia feito sua família dias antes. No mesmo dia, o povo italiano foi chamado a eleger uma Assembleia Constituinte. E na Assembleia formaram-se três partidos: a Democracia Cristã, 207 deputados, o Partido Comunista Italiano, PCI, 104 deputados, e o Partido Socialista Italiano, com 115 deputados. Esta Assembleia elegeu, a 28 de junho, Enrico de Nicola, chefe de Estado provisório.
E em 25 de junho de 1946, começaram oficialmente os trabalhos da Assembleia Constituinte com Giuseppe Saragatti na presidência. E em dezembro de 1947, terminou a redação da Constituição Italiana, que entrou em vigor no dia 1 de janeiro de 1948. Esta Constituição fazia da Itália uma república parlamentar. Então, a Itália comemorou, no último dia 2 de junho, com um grande desfile militar e civil em Roma, o 70º aniversário do referendo, que permitiu o nascimento da República e deu o direito de voto a mulheres. Entre aspas, os valores da liberdade, justiça, respeito dos direitos humanos e dos povos são ainda hoje os fundamentos da coesão de nossa sociedade e os pilares sobre os quais se apoia a construção da Europa. Fechar aspas. São palavras do presidente italiano Sergio Mattarella, numa mensagem às Forças Armadas. Uma parada militar pelos fóruns imperiais da cidade, uma cerimônia no Monumento do Soldado Desconhecido e a passagem do Frisi Tricolore, patrulha acrobática da Força Aérea Italiana, marcaram as comemorações às quais assistiram Mattarella e o primeiro-ministro Matteo Renzi. A novidade deste ano foi o desfile de 400 presidentes de Câmara, os nossos, aqui no Brasil, prefeitos, ao lado da parada militar. 3 dias antes da primeira volta das eleições municipais em várias localidades italianas, incluindo Roma. A Itália atravessa, novamente, um período de renovação constitucional para tornar as instituições mais modernas e eficazes. Em outubro, os italianos vão votar em referendo uma importante reforma, já aprovada em abril pelo Parlamento, que limita os poderes do Senado e deverá resultar em maior estabilidade governamental. Desde 1945, a Itália conheceu 63 governos. Da reforma do mercado de trabalho, à modernização da vida política para responder aos desafios da migração, terrorismo e austeridade na Europa, o governo do centro, de centro-esquerda, o governo de centro-esquerda, de Renzi, conseguiu romper um certo imobilismo do passado. Pela importância da cultura italiana em nosso meio e pelo trabalho desenvolvido pelo cônsul honorário, Dr. Oscar Carlesso, peço que os meus colegas aprovem esta moção de congratulações para que continue esse exemplar trabalho que vem desenvolvendo junto à nossa cidade, ao nosso município e também a toda a quarta colônia onde nós estamos inseridos. Muito obrigada e uma boa tarde. Em votação, a moção de autoria da vereadora Sandra. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovado. Primeira discussão. Primeira discussão do projeto de lei complementar 8290/16 do Poder Executivo. Projeto de lei complementar 8290 do Poder Executivo recepciona a lei estadual número 14.376 de 26 de dezembro de 2013, com suas posteriores alterações e regulamentações. Revoga a lei municipal 3301 de 22 de janeiro de 1991 e dá outras providências, com substitutivo, parecer de devolução com ajustes da Procuradoria Jurídica, com substitutivo da Comissão Especial, parecer favorável da Comissão Especial e projeto e substitutivo à disposição da Diretoria Legislativa. Em discussão.
Presidente, eu vou discutir esse projeto, mas eu gostaria de fazer uma pequena parte possível. Já que esse projeto tramitou mais de 6 meses nessa casa por uma comissão especial formada por mim como relator, o vereador Luciano Guerra, como presidente, o vereador Coronel Vargas, como vice-presidente, e esta lei, senhor presidente, colegas vereadores, é uma das leis mais importantes esperadas por toda a sociedade santamarense, principalmente pela classe que produz riqueza para o nosso município. Eu gostaria, se eu solicitasse a aquiescência de todos os líderes de bancada, que nós colocássemos em primeira e segunda discussão nesta sessão de hoje, se possível. Eu gostaria de discutir também o projeto. Vereador César Guim, nós vamos colocar em apreciação o seu pedido como líder do governo. E eu, quando presidente dessa casa, também solicito a gentileza aos líderes para que possamos fazer uma sessão extraordinária. Eu gostaria de pedir para a Vossa Excelência, então, se pudesse discutir então na extraordinária segunda discussão. Eu aguardo. Obrigado, presidente. Gostaria de ter a aquiescência então vamos... de todos os meus colegas, os líderes de bancada, dessa importante lei que nós estamos votando em primeira discussão hoje e, consequentemente, se todos permitirem, em segunda votação, em sessão extraordinária. Nós vamos colocar a apreciação dos líderes e é bom informar todos os vereadores que essa comissão trabalhou arduamente em cima desse projeto, com várias reuniões, e sanamos todas as dúvidas, tanto da Procuradoria Jurídica dessa casa, da Procuradoria Jurídica do município, dos bombeiros, enfim, foi um trabalho muito bem feito pela comissão. E várias entidades empresariais do município solicitam com certa urgência a aprovação dessa lei. Então, nós vamos colocar em apreciação dos líderes. Vereador Marcelo Bisogno, concorda? Vereadora Marta Zanella, concorda? Vereadora Sandra, concorda? Vereador Werner Hempel, concorda? Vereadora Anitta, concorda? Vereador Pastor João Chaves, concorda? Vereador Forte, que está de líder do governo, de líder do PT nesse momento, que o Luciano Guerra está nos representando, concordamos. Vereador Ovidio Maia, concorda? Vereador Jorge Trindade, concorda? Então, a concordância. Nós vamos fazer extraordinário logo após o período das comunicações. Então, esse projeto passará em segunda discussão e votação na extraordinária. Presidente. Vereador Marcelo Bisogno. Questão de ordem, solicitando aqui o nosso vice-presidente da Comissão de Políticas Públicas, que o nosso presidente não está na casa hoje, está em compromisso representando a nossa Câmara em Brasília. Vereadora Demar, solicitaria um espaço à nossa Comissão de Políticas Públicas para atendermos os moradores que estão aqui desde cedo, só para darmos uma resposta e um encaminhamento, que eles estão aqui desde cedo, desde a 1 da tarde, aguardando essa nossa reunião rapidamente com eles para podermos encaminhá-los. Se o senhor entender dessa forma, puder conceder esse espaço para nós. Nós vamos conceder, nós só pedimos a compreensão dos colegas para nós terminar a ordem do dia agora nesse projeto da autoria do vereador João, e já reunimos com os moradores. Tá. Vereador Jorjão. Não, nós, na condição de vice-presidente, que assumimos a comissão, sondemos pares da comissão, vereador João Caos, para nós tem acordo. Tem acordo da comissão quanto o pedido do vereador. Então, logo após a discussão do... Nós entramos em segunda discussão e votação. Projeto de lei de 8354/16, autoria de vereador João Caos, institui o dia do coletor de material reciclável de outras providências. Parecer por todas as comissões favorável e projeto à disposição da diretoria dessas casas. Em discussão. Vereador João Caos, autor da lei, irá discutir pelo tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, vereadora Marta Zanella, que compõe a mesa, vereador João Chaves, demais vereadores, vereadoras, público presente nesta casa e telespectadores da TV Câmara. Venho a essa tribuna, senhor presidente, solicitar a aprovação deste projeto de lei que institui no município de Santa Maria o dia do coletor de material reciclável, o catador, a ser comemorado no dia 5 de junho de cada ano. Neste dia poderão ser realizadas atividades alusivas com o objetivo de comemorar a respectiva data, bem como incentivar o cuidado com o meio ambiente,
conscientizar a população do quanto a atividade de coletor de material reciclável beneficia o meio ambiente e a sociedade. Senhor presidente, quero aqui também ressaltar a presença de alguns catadores que estão aqui, da Associação de Reciclagem Seletiva de Lixo de Esperança, a dona Lisete Brasil, a Alice Aires, a Bianca Dornelles, a menina Ketri, que também está presente, a Ketri Brasil, Associação de Catadores, Noêmia Lazarani, Paulo Roberto da Silva, Patrícia da Silva, Silveira, e também o menino Douglas e Alessandro. Senhor presidente, a presente medida é uma homenagem justa que se faz às pessoas que dedicam por necessidade ou por amor à causa da defesa do meio ambiente. É comum vermos na cidade pelas pessoas puxando seus carrinhos em busca de material reciclável. E, inutilmente, de boa parte da sociedade tem mobilizado e, às vezes, se unido em cooperativa de catadores e coletadores de material recicláveis. Consequentemente, com geração de trabalho e renda, desenvolvendo um verdadeiro programa de coleta seletiva solidária, que, sem dúvida, é uma política pública de inclusão social. Com certeza, com a presente medida, visa-se igualmente incentivar aqueles que dão correta destinação aos resíduos possíveis de reaproveitamento produzindo no município de Santa Maria, bem como colaborar para a conscientização e adesão do município de Mures à prática da que propiciam a melhor qualidade de vida à população de Santa Maria. Na verdade, senhor presidente, nós queremos aqui com esse projeto, além de homenagear esta categoria, essas pessoas, vereador Coronel Vargas, a gente quer chamar a atenção da sociedade. Já falei em outro momento nesta casa, já falei nas emissoras de rádio, a importância de nós enxergarmos essas pessoas com outros olhos. A gente acostuma com aquilo que é positivo na sociedade, mas a gente acostuma também com aquilo que não é tão positivo assim. Essas pessoas, elas trabalham neste setor, sem estrutura, sem amparo, sem legalidade, sozinhas, no rigor, no tempo, e a Deus dará. Já falei nessa tribuna que eles não têm nenhuma possibilidade de trocar de trabalho. Eles não têm nenhuma possibilidade de escolha. Mas não por isso eles desistem de ser honestos. Nem por isso eles desistem de trabalhar. Nem por isso eles vão roubar, vão ser desonestos. Eles trabalham com honestidade. E é isso que me chama a atenção. Eles andam no meio do trânsito, no dia de chuva, no dia de sol, tomando xingão, buzinaço de nós. Mas, na verdade, são mais uns cidadão vítima da sociedade. E esse dia, senhor presidente, nada mais, nada menos é do que chamar a atenção para essas pessoas. Acho que nós, quando as pessoas vieram ao mundo, elas vieram para ser honradas, vieram para trabalhar num trabalho honesto, viver numa sociedade justa, e nem sempre é assim. E os catadores que sobem e descem as descidas e as subidas, carregando seus carrinhos, puxando suas carroças
vereador Denadim, sempre, cada vez que eu passo por uma, me chama a atenção e fico comovido. E acho que não poderia ser assim, não deveria. E ainda mais, por uma grande maioria, desprezados, como se eles fossem um estorvo da sociedade. E esse dia, para vocês que estão aí, eu tenho certeza que a sociedade, a partir de hoje, vereador Forte, deve, nós devemos ter uma política de inclusão social de verdade, que saia do papel, que saia do discurso dos comandantes, do governo federal, do governo estadual, e realmente faça do municipal, faça um programa de inclusão social e chama essas pessoas para ter uma oportunidade, para ter uma alternativa, para dar dignidade a eles. E esse dia, me parece, vereador Sequim, que é um dia especial e esta casa pode sim ser protagonista dessa possibilidade. Esse projeto nada mais, nada menos tem do que essa ideia. Ter o dia do catador e desse dia fazer uma marca para dias melhores, para que vocês tenham possibilidade de ser uma profissão reconhecida e humana. Eu diria humana porque o material, a forma, o equipamento de vocês, às vezes, ou quase sempre, é muito fora da igualdade física de vocês. É muito forte. Eu quero aqui, senhor presidente, para concluir, fazer um videozinho de alguns testemunhas de uns colegas dos catadores que tem milhares na nossa cidade. Então, peço aí a atenção de todos. É um ganha-pão onde eu tiro o pão para meus filhos, né? Tem criança pequena, sustento todos eles. Tem muita boca de lobo aí entupida aí para quê? Cara, essas coisas que deixa nas ruas aí, que vai depois chove, dá as enchentes, dá tudo, né? Então, se todos fizessem assim, não entupia, não alagava a cidade nem nada. A gente trabalha com isso aí, que a gente não tem outro serviço para fazer, né? Tem só isso aí que a gente tem, a gente tem que se virar, né? Daqui ali, tem que trabalhar igual. Que ficar em casa para que do céu não vai cair nada. Então a gente tem que dar um jeito, pegar um saco, botar nas costas, um carrinho e se virar. Daí como é que a gente vai ver se a gente não trabalhar? Não tem hora do dia nem nada. Se me dissessem, tá, tem que ir em tal lugar, eu vou, não importa a hora. Tem que buscar o material lá, quem sabe onde eu vou. Para mim, não existe frio, não existe calor mais. Acostuma, porque acostuma nem estranho. Está sobrevivendo. Está ruim o emprego, está difícil. Se não é isso aqui, a gente não sobrevive. Para mim, eu acho bom. Assim. Pelo menos eles valorizam a gente. Né? Tem muitas pessoas que a gente é vagabundo, a gente desvaloriza a gente. Tem muitos aí que acho que é. Algumas não, mas muitas pessoas lá olham para a gente como se fosse um bandido, uma coisa. Na verdade, não. Tem muitos que estão sem vergonha, mas a maioria não. Trabalha o que precisa. O nosso trabalho é muito importante, porque além de gerar renda, a gente trabalha pelo meio ambiente, que é uma coisa muito importante. E eu gostaria que as pessoas olhassem para nós de um outro jeito, que as pessoas se interessassem pelo nosso trabalho. Para mim é uma honra participar do Dia do Catador. Eu comecei a trabalhar na reciclagem, eu tinha uns 7, 8 anos de idade. Eu comecei a juntar osso. Então, uma família muito pobre, 7 irmãos, muita dificuldade. E a gente está nessa vida até hoje. Se não conseguiu arrumar outro serviço, outra coisa melhor, faz estudo. Né? A gente não tem estudo, mas eu não me queixo. Essa vida de catador é uma vida muito sofrida. Faça chuva, faça sol, tu tem que estar todo dia no centro. Eu acho que eu paro mais no centro do que em casa. Sem mais conversa. Muito obrigado, senhor presidente. Ainda em discussão. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovado por todos os vereadores presentes.
Quero solicitar... Questão de ordem, presidente. Logo após terminar a reunião das políticas públicas, eu gostaria de um espaço de liderança do PSDB, de bancada do PSDB para uma reunião, se deferido, e gostaria de estar usando. Deferido. Nós vamos, antes de interromper a sessão, uma questão de ordem, dizer que essa casa, vereador João Caos, tinha uma comissão para tratar políticas de resíduos sólidos urbanos, que era um tema referente aos materiais reciclados. Parabéns pela essa lei, e eu até acho que o catador de material reciclado tem que ser tratado como agente ambiental, porque ele acaba recolhendo os resíduos que nós produzimos. E graças a eles que o meio ambiente não está pior, porque eles acabam recolhendo o material que a gente produz. Então, está suspensa a sessão pelo tempo regimental de 20 minutos. 10 minutos para receber os moradores e 10 minutos da bancada do PSDB. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Edmar Pouso Bom, em viagem autorizada. Vereadora Anitta Costa Beber. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em viagem autorizada. Vereadora doutora Deire Silva. Vereador Isaías Romero. Vereador pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em representação a essa casa. Vereador Luiz Carlos Forte, vereador Manuel Badic, em viagem autorizada, vereador Marcelo Bisonho, em plenário, vereadora Marta Zanella, em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereadora Paula Ito Denardim, em plenário, vereadora Sandra Ribelato, em plenário, vereador Sérgio Siquim, em plenário, vereador doutor Tavores Fernandes, em plenário, vereador Coronel Vargas, em plenário, vereador Werner Hempel, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Então, terminamos a ordem do dia. Vamos entrar no período das comunicações. Questão de ordem, vereador Marcelo. Proponho que a gente possa suprimir o pequeno e o grande, permanecendo as lideranças, se for assim possível. Até porque temos agora às 17 horas sepultamento do nosso funcionário público municipal, Luiz Minuzzi, e eu até gostaria, se não tiver isso, de pedir autorização desse plenário para acompanharmos lá os funerais. Então vamos consultar as lideranças de bancadas para que seja suprimido o período das comunicações e grande expediente, e permanecer na mesma ordem na próxima sessão. E só usando espaço as lideranças da bancada. Então vamos fazer as. O vereador Marcelo Bisonho, proponente. Vereador Marta Zanella. Vereadora Sandra Rebelato. A vereadora Sandra Rebelato. Sim. O vereador Werner Hempel. Vereadora Anitta. Vereador pastor João Chaves, sim. Vereador Ovidio Maier. Jorge Trindade. César Guim. Não, já foi. Então, está suprimido o espaço, o período de comunicação e grande expediente, permanecendo na mesma ordem na próxima sessão. E agora, os períodos, então, se algum quiser usar o espaço, então, o espaço de liderança da bancada do PSDB, como vereador Tavores está concedido o espaço, então, e vai estar usando por um período de 10 minutos. Boa tarde, senhor presidente, nobres colegas vereadores, vereadores, senhoras e senhores presentes nesse plenário,
público que nos acompanha através da TV Câmara. Primeiramente, quero agradecer o nosso líder aí do PSDB, o vereador pastor João Chaves, por ceder a tribuna para esse vereador poder falar. Gostaria de subir nessa tribuna para tratar de outro tema, que não é a segurança pública, mas o que assistimos diariamente em qualquer noticiário, seja local, do Estado ou nacional, é que a violência não dá trégua. Sequestro, uma atividade criminosa que até pouco se ouvia falar, voltou às páginas policiais. Semana passada, um delinquente atirou pelas costas e um rapaz, em plena tarde, em uma das ruas mais movimentadas da nossa cidade, na Rua do Acampamento. Algumas semanas atrás, mataram um brigadiano aposentado no pátio da própria casa, na Zona Oeste. Tudo isso por um motivo muito claro: falta de policiamento, de fator presença. O que mais pode acontecer agora? Se definitivamente não encontrar mais segurança, nem mesmo em locais com grande circulação de pessoas. Alguma coisa tem de ser feita imediatamente. Nossa Brigada Militar já está trabalhando no limite de suas condições. Não dá mais para continuar com o efetivo reduzido como estamos hoje. O Estado tem que recolocar imediatamente todos os policiais militares que retirou daqui da nossa cidade para a região metropolitana, pois aqui está ficando, se não igual, pior que Porto Alegre na questão de segurança. Fizemos uma viagem, eu e o nosso colega do partido, Coronel Vargas, a Porto Alegre e Novo Hamburgo, para tratar desse tema na semana passada. Cumprimos agendas, todos voltados para assuntos relacionados à segurança do nosso município. Em Porto Alegre, fomos ao Departamento de Segurança e Execução Penal, onde eu encontro com o diretor da SUSEP, senhor Mário Luiz Pels, entregamos um ofício solicitando a não remoção de presos para nossa Santa Maria, oriundos da capital e região metropolitana. Não pode o Estado comprometer a nossa segurança trazendo indivíduos das piores facções criminosas do nosso Estado e ainda reduzir nosso efetivo da gloriosa Brigada Militar. Todos sabemos que quando miliantes assim vão para presídios em outras cidades, suas famílias e suas gangues acabam acompanhando. Aqui em Santa Maria, desde que integrantes daquela facção Bala na Cara foram parar aqui na PESM, a sua gangue passou a atuar fortemente no tráfico de drogas em nossa cidade, disputando espaço com traficantes locais, trazendo uma onda de violência significativa à nossa cidade. Fomos também à Secretaria de Segurança Pública, onde nós reunimos com o Coronel Aguirre, chefe de gabinete do secretário de Segurança, o senhor Valtuir Francisco Brasil Jacini. Levamos a seu conhecimento essa angústia que estamos vivendo aqui em Santa Maria, com a falta de efetivo da Brigada Militar e uma escalada vertiginosa da violência, com caso onde um adolescente, ainda com um revólver em pleno centro da cidade, sem qualquer constrangimento ou medo de ser apanhado. Tivemos também, naquela manhã, uma excelente reunião com o nosso deputado estadual, Jorge Poço Bom. Fomos nos interiorar um pouco mais dos trabalhos da Frente Parlamentar de Segurança Pública, o qual o nosso deputado preside. Essa frente foi uma grande iniciativa do deputado Jorge Poço Bom, pois além de buscar soluções através de estudos, reuniões e audiências públicas, serve também como um importante canal de comunicação com os gaúchos, para que esses façam suas reivindicações. À tarde, estivemos na cidade de Novo Hamburgo, na Secretaria de Segurança e Mobilidade Urbana. Nos reunimos com o senhor Felipe Nunes Ferreira, titular da pasta, e também com a senhora Alba Couto, diretor da Guarda Municipal.
A Guarda Municipal de Novo Hamburgo completou 24 anos em 2016. Realmente algo muito positivo que podemos constatar. Uma estrutura que consta com 180 agentes, esse que possui, inclusive, porte de armas de fogo e possui em sua sede uma estande de tiro. Pois realizam constante aperfeiçoamento e treinamento desses agentes que recebem instruções de agentes habilitados junto à Polícia Federal para tanto. A partir da promulgação da Lei 13.022, de 2014, que inseriu as guardas municipais no sistema de segurança pública, essa regra coloca os guardas com poder de polícia, podendo eles atuarem em proteção da população, no patrulhamento efetivo, no desenvolvimento de ações de prevenção primária à violência, em grandes eventos e na proteção de autoridades, podendo também promover ações conjuntas com os demais órgãos de defesa e segurança. Isso tudo é muito bem organizado naquela cidade. Ressalto tal visita porque a intenção foi realmente captar informações, subsídio para ajudar a melhorar ainda mais a nossa Guarda Municipal, para habilitá-la para assessorar as forças de segurança aqui da nossa cidade. É de conhecimento de todos a defasagem de pessoal e policiais que a nossa gloriosa Brigada Militar convive, bem como a nossa Polícia Civil. Todos os anos são centenas de aposentadorias, por exemplo, e não estão sendo feitas a reposição. A falta ou esse déficit no policiamento é, com certeza, um dos principais motivos pelo aumento da violência, somando com a sensação de impunidade, que também colabora com toda essa criminalidade. Por exemplo, esse caso que aconteceu semana passada na Rua do Acampamento. Por se tratar de um adolescente, o autor do disparo não pode se chamar de crime. O seu ato, a lei entende um ato de tamanha violência somente como um ato infracional, que mesmo que a vítima venha a morrer, a pena do humilhante vai ser a sua internação de no máximo 3 anos, e podendo ser solto até mesmo em 6 meses, se ele cumprir determinados requisitos. Mas a família de uma vítima fatal desse tipo de bandido é condenada por uma vida inteira sem seu ente querido. Em outra oportunidade, já defendi a redução da maioridade penal, algo que continuo convicto que é necessário e urgente para o humilhante melhorar um pouco a segurança da nossa população. Então, volto a repetir que precisamos rever as funções da nossa Guarda Municipal e transformá-la em mais um órgão de segurança para Santa Maria. Temos que aumentar o efetivo, estruturar, dar treinamento e poder de polícia aos nossos agentes. É uma questão principal hoje para combatermos a criminalidade em nosso município, para desenvolvermos um pouco de tranquilidade aos nossos munícipes. É uma questão que trato como prioridade em minhas reivindicações e na minha luta. Nosso muito obrigado. Não havendo nenhum vereador inscrito, nós vamos encerrar a sessão e convidando-os e convocando os vereadores para daqui 2 minutos nós começarmos uma sessão extraordinária para assim deliberarmos sobre o projeto de lei complementar número 8290/2016 do Poder Executivo.
Então, iniciando a sessão extraordinária do dia 14 de junho de 2016, para verificação de quórum, a vereadora Marta Zanella. Vereador Admar Pozobon, em viagem autorizada. Vereadora Anitta Costa Beber, vereador César Guen em plenário, vereador Daniel Diniz em viagem autorizada, vereadora doutora Deire Silva, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra representando essa casa, vereador Luiz Carlos Forte, vereador Manuel Badke, em viagem autorizada. Vereador Marcelo Bisonho, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier, em plenário. Vereador Paulo Ayrton Denardinho, em plenário. Vereadora Sandra Ribelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim, em plenário. Vereador Dr. Tavores Fernandes, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Hempel, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Projeto... Em segunda discussão e votação, o projeto de lei complementar número 8290/2006 do Poder Executivo. Então, projeto de lei complementar 8290 do Poder Executivo recepciona a lei estadual número 14.376, de 26 de dezembro de 2013, com suas posteriores alterações e regulamentações. Revoga a Lei Municipal 3301, de 22 de janeiro de 1991, e dá outras providências, com substitutivo, parecer pela devolução para ajustes da Procuradoria Jurídica, com substitutivo da Comissão Especial, parecer favorável da Comissão Especial, projeto e substitutivo à disposição da Diretoria Legislativa. Em discussão, para discutir o vereador César Guen. Então, discutido o projeto 8290/216, projeto com substitutivo. Prezado presidente em exercício, pastor João Chaves, colega Marta, secretária, colegas vereadores, vereadoras, distinto público, nossos telespectadores, ocupa a tribuna desta tarde, senhoras e senhores, para defender o projeto substitutivo ao projeto de lei complementar número 8290 do Poder Executivo, a Lei de Prevenção do Incêndio, como é mais conhecida. Na posição de relator desta comissão especial que foi formada com o objetivo de analisar o referido projeto. Em primeiro lugar, é importante ter em mente que o projeto em epígrafe é decorrência da necessidade de adequação da lei municipal à lei estadual 14.555, de 2 de julho de 2014, a qual alterou a lei estadual 14.376, de 26 de dezembro de 2013, em seu artigo 57, que define que em 12 meses é o prazo para que os municípios efetuassem essa adequação e a recepção daquela lei. Inicialmente, o projeto sofreu impugnações da Procuradoria Jurídica desta Casa, em função exatamente da expressão recepção, entendida por esta como não adequada ao propósito. Após sofrer, então, ajustes detectados e informados, a grande maioria de natureza técnica, o projeto foi encaminhado para análise de comissão especial, integrada por esse vereador que vos fala, relator desta comissão, pelo vereador Luciano Guerra, presidente, e pelo vereador João Batista Vargas, o vice-presidente dessa comissão. Ressalte-se que esta casa já vinha trabalhando na questão relativa a licenças e alvarás, por meio de outra comissão especial. Um dos pontos frequentemente demandados pelos profissionais da área era a incompatibilidade que existia no município, em função de leis municipais e estaduais conflitantes que afetavam o controle e a prevenção de incêndios, fazendo com que os bombeiros e prefeitura analisassem
as mesmas coisas sob a ótica legal diferentes. E isto, claro, gerava conflitos, restando prejudicando, em última análise, sempre o contribuinte. Desta forma, o trabalho da comissão buscou compatibilizar a visão do executivo, exposta através do projeto original, então em análise, das entidades empresariais responsáveis que são pelo resultado econômico e a visão da sociedade como um todo, representado pelos movimentos sociais organizados. Foram feitas várias reuniões iniciais com diversos organismos, em diferentes momentos, para se buscar sugestões e ideias ao projeto. E então, a Câmara, como agente protagonista, promoveu audiência pública com um número expressivo de participantes, onde todos puderam se ouvir, se fazer ouvir e expressaram seus pontos de vista sobre o assunto em pauta. Capítulo especial foi dedicado a se ouvir representantes, senhoras e senhores, colegas vereadores, da Associação das Vítimas, da Boate Kiss, que esteve presente agora há pouco em nossa sessão, onde se apresentou o projeto, inclusive com as mudanças possíveis de serem incorporadas, e esclareceu-se todas as dúvidas existentes. Além disso, esta comissão promoveu diversas reuniões com o Poder Executivo, todas elas com a participação expressiva dos secretários envolvidos e do seu prefeito municipal. Nestas reuniões, as decisões foram tomadas em consenso, sempre em consenso, e substanciadas em um projeto substitutivo, visto que alterava-se mais de 70% do projeto original, sempre em função de tornar-se mais eficaz aquele projeto. Também foram feitas várias reuniões com o Corpo de Bombeiros, seu setor de análise de PPCIs, o qual colaborou incansavelmente com seu cabedal de conhecimentos para a consecução dos objetivos desta comissão. Finalmente, recebemos sugestões e colaboração do Sindicato dos Contadores de Santa Maria, da Associação dos Contadores, da Câmara de Comércio e Indústria de Santa Maria, do Sindicato da Construção Civil de Santa Maria, do Fórum das Entidades Empresariais, Associação das Vítimas da Boate Kiss, do Conselho Regional de Engenharia, da Ordem dos Advogados do Brasil, da Associação dos Jovens Empreendedores, da Agência de Desenvolvimento de Santa Maria, senhoras e senhores. Acreditamos que o propósito foi atingido plenamente ao longo do processo, pois os representantes das entidades que se engajaram com o trabalho da comissão subsidiaram e esclareceram aos vereadores desta comissão questões que precisam ser prontamente levadas em consideração pelos gestores que atuam nas diferentes fases do processo. O projeto substitutivo que ora é apresentado, definindo claramente as atribuições dos diferentes órgãos, atende ao propósito pelo Executivo e também às demandas apresentadas pela sociedade esclarecida e organizada, em especial as recomendações emanadas do Ministério Público, bem como a legislação estadual. Desta maneira, colegas vereadores, ele atende também a necessidade de agilização em procedimentos administrativos, sem o risco de caracterizar-se desleixo com a prevenção do incêndio em nossa cidade. Em resumo, o mesmo define o que é competência da Prefeitura Municipal, do Corpo de Bombeiros, retira dispositivos que, por força desta definição, não serão mais examinados pela Prefeitura Municipal em análise de projetos, institui a licença de obras com aceite do protocolo do APPCI e recepciona a Lei Estadual de Prevenção. Finalizando, queremos ressaltar que esse projeto é o maior exemplo do que pode ser feito quando os poderes trabalham em harmonia, visando o objetivo que é o bem-estar coletivo de uma população. Ele é o reflexo, senhoras e senhores, colegas vereadores, dos anseios de todos os atores
e reflete a disposição desta casa em ser partícipe efetiva do desenvolvimento do nosso município. Eu quero agradecer imensamente a participação efetiva do nosso presidente Luciano Guerra, nosso vice-presidente Coronel Vargas e todos os nossos assessores e colaboradores que foram incansáveis durante 6 meses de trabalhos ininterruptos dessa comissão. Agradecer também à procuradora do município, ao seu prefeito municipal, agradecer ao nosso procurador, o Glauber, que nos auxiliaram incansavelmente nesta árdua investidura que essa comissão se propôs a fazer durante 6 meses de trabalhos. Muito obrigado a todos. Com certeza, essa lei vai propiciar uma agilização muito importante a todos aqueles que empreendem nessa cidade, que constroem riquezas para o nosso município. Muito obrigado a todos os vereadores pela aprovação em primeira instância e, consequentemente, nós aprovaremos agora essa lei fundamental para o desenvolvimento econômico e social do nosso município. Muito obrigado, vereadores. O projeto continua em discussão. Então, a vereadora Sandra Rebelato. Senhor presidente, em exercício, eu não vou discutir a matéria, mas eu gostaria de utilizar essa tribuna, esse microfone para parabenizar a comissão que fez esse trabalho e dizer-lhes que me sinto muito orgulhosa pela representação que esta comissão fez de nós, todos 21 vereadores. Muito obrigada. Projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, em regime de votação, o projeto com o substitutivo. Então, vai se entrar em regime de votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Questão de ordem, presidente. Gostaria, então, de após a aprovação por unanimidade desse projeto importante nesta casa, pedir a dispensa da leitura e aprovação da redação final do projeto votado agora nesse instante. Muito obrigado. Então vamos consultar os vereadores. Se todos concordam, então. Todos concordarem, então está dispensado essa parte. Então, não tendo mais assunto a tratar, estamos encerrando a sessão extraordinária e convocando para a próxima reunião ordinária na quinta-feira, no mesmo horário e nesse mesmo local. Uma boa tarde a todos.